Back then, Coffee Notícia arriba e já são meia-noite aqui, 30 de agosto de 2017. E vindo back arriba, algum dia tema nanku ahala atenção de nossa edição de notícia e provavelmente lo continuar também. Um dia particularmente, tá é assunto de e aluno e jovem de 17 anos que nanga aí com arma e com um dado momento é diretiva de escola católica bispo nosso que é jovem aqui mais de na escola. Ninguém entrada de música back na escola, pero plataforma banda riba reacciona bastante forte riba saki. Plataforma banda riba indica que não está aceptar com um jovem com nota na escola de área de banda riba. Alvin Gerard é presidente de plataforma banda riba, quer ser capa maior com para motivo que naio não há escola para bai e de caso específico aqui a escola. Que era turma, é muito, mas a diretiva de escola avisa que não, não se dá a aceitar isso aqui na escola. Então, o senhor Gerard reacciona bastante forte sobre a particularidade aqui. Vamos escutar sua declaração. Sim, eu vou dizer que a maior de Robin aqui, ou Robin não, só não deixou, tinha também uma noia com a arma, que está pronto na escola, que não tem área de escola, que vem de uma distância de nessa linha, aqui não tem uma arma de bater. Por isso, na escola, com o Nebeck, na constatar isso aí, quando eu fiz o dia em que era na casa, tinha baicote, e não caí ser assim, o estado de Itacu, eu tinha uma escola back, então ela é uma temporada com o banco na casa. Do quarto para passar, está com a escola, a papa que tu rende, é que tu é muito back. É a casa que eu gostei, nunca tomei, do que está protegido, tanto em muito como em meu restaurante. Quase não tem nada quando disse, eu tenho uma profundidade de muito, com a verdade. Ele é de umas biá com justiça, demanda justiça. Então, que problema de ter na escola? A São Maria, ora que você está passando na escola. Então, a base de informação que não é de tanto é maior e com maior distância. Camila vai também na Triângulo, na Instituto, que está com muito, não. Evaluar com a coisa que não quer a base de criminalidade, que não quer tratamento que banda, a escola diz, não, que você está bombom. E para vai com a sua escola, ver. Que tudo é da porta, não tem. Por isso, eu vou escrever de vez que a mesa está na escola bem, toque a cara que a escola está usando o poder que está na escola, não pode estar na escola mais. Senhor Gerard, qual é o seguinte etapa agora aqui? Mas para o ministro Jabiane, do que tem, vou ver para estar aqui de vez, que não é um espaço para caber na manhã, minha irmã ainda, seis dias, vou manter o senhor da papa, mas aqui está, plataforma de livro, consegui ter para o roubo aqui, é roubo não, só tem mais, a pessoa está papiando na prensa, via rádio, mas a mais chamada de maior na Iuela, que tem na Iuela na casa sem escola. Boa de meses de custar nós daqui. Até se é para onde a comida guarda, responde de ministro, para o nosso conseguir. E isso está assim, com a plataforma Banda Riba, nós não estamos para ter nenhum golpe de Banda Riba mais na casa. Todo mundo se mete na escola, para não terminar na escola, para não perder a comunidade aqui. Se é que a escola gostou, não toma erro bem aqui. O que também passa? É ministro, não é ministro de segurança, onde que sou de justiça, me sou a com e muito chegar na escola. E aí, eu falo, é muito que não porque da casa. E falta três lunas para acabar a escola, então seis lunas para o estágio. E se não está boa, eu vou te dizer, vai perder. O que que é mais importante? Aqui um aí, não sei, eu vou pedir um pisca lá. Quanto custa nós quatro para cinco cheiros para dia, ou vou aí, eu vou escapar. Foi de momento que custa que está de aqui. Porque para considerar é outro maior na que também está preocupado e mais óbicos mestre estudia é caso aqui bom para sina bem com solução rio particularidade que portanto tem a expressão de entre outros senhor Keith Carlo para logicamente o ministro também reaccionar rio particularidade que eu sei que tem hope atenção riba e caso específico aqui de um homem que estava tem arma de candela ele sai da escola ou seja que a arma aqui estava dentro da escola também de certo que por concluir pero que seja onde é particularidade não que a atenção aí era um tema que também estava machado em publicidade na acabamento de semana passada e começamento de semana aqui tá é outro não que estuda na mão direita. Só que também bem de repente trouxe back de uma publicidade, mas o mestre Wang conta para atender com o veículo que é estúdio na mão direita aqui. E só que de acordo com o ministro de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana, senhora Zita Jesus Leito. E também disse que o mestre stop de caso aqui com o auto que estúdio na mão rex aqui para 30 corsos. Senhora Zita Jesus Leito, também disse assim.
Nós estamos tendo simão de tráfico seguro. E de esse man aí, tem diferentes aspectos de nosso tráfico que nos atrata. E speed excessivo, que vem de gente não pode correr roupa dura de tráfico, uso de telefone, passador de luz corá, e isso aqui não tem algum aspecto não. Que bota mira, que dentro do tráfico está ocasionando bastante problema. Tem investigação que tá, a auto não manda banda controle, tá... 13 e problema anche di traffico? Bon, dopo bisa che nos a papia densi man aqui toccante di tambe de nos traffico e auto nan custurbil na ma rex. Nos ta constatando che e auto nan aqui ta 13 peligro con e de nos traffico pa motivo che e infrastruttura con nos sin che nos cammina na e maniera questa che nanta in cade altro nota pa un servil na ma rex. Ta senhora Zita Susleit, ministro di traffico, trasporto e planificazione urbano. E automobilista nan cu auto na cu e auto costruire na man rex e non deve se man controlli però che ta na man rex e ta preoccupante cu che stop e importazione di auto na aqui. Michelle Wenster ta chiede che nota e banda di studio problemi di traffico, sino e comportazione di automobilista. Sì, da bisa. Auto nang naman kontrali, ta un topico ko alanta kabes hopi e fin de semana aki. Nos ta bampa pe ku algun persona ku ti un auto man kontrali pa na expresa nang inquietud. Una cosa que es muy difícil para llegar a una fianza, para comprar un auto de banda normal en la fábrica que tiene manera de estar en right hand viniendo. Vamos a decir mínimo 2.000 florins o más tanto en el salario para llegar a remarque. Anto, si vos vais a comprar esta en segunda mano, de evaluar con nuestra en right hand, tampoco vos no te vas a tener bon tener manera esa aquí en tal. Para un 6.000 florins, vos tienes un auto na aquí, clic, te corre con una cosa aquí. Entonces, e parte con anta bisa tame ku e auto na kita causa mas tanto accidente tampoco nota quadra ku verdad pa sobra nota e auto nang nota importa si e ban e steering ta bana links bana rex of my major auto e punto ta e persona ku ta kore e auto con responsable e ta kore i e kaya nan ni korsau kon bon nan ta pa sobo por baja foi al sera bo kai don buraco per control baja un accidente si ke stop importation di auto kum ki ko bo lo hasi bon nosta klaba protesta sanamente para nós por mostrar que o auto não falta nada, o auto não tem nada robes, querem nós querer nós vai lutar all the way para nós por mostrar nós direito não, e se não que stop em teoria não tenho como estar arriba salário não, para nós também por chegar na remarque para portar um auto left hand de mesmo bom condição maneira sa que não dá. La Winster a reaccionar Ribesaki. Francis Christian, que é presidente da Right Hand Drive Foundation, onde conhece com várias partes do mundo e auto na man controle aqui na man Rex, está a correr e que auto na aqui não está ilegal na Corso tampouco. Só Christian se que bisa que o Lohiba conversação seguro com o governo para pôr ênfase sobre o ponto que auto na de nenhuma forma não está ilegal. O senhor Christian está bisa assim. Por exemplo, o auto não está contra a lei. O auto absolutamente não está contra a lei. Que com a lei de vista, a lei não está impedindo, se a lei não está nada, onde se turma está de veículo. Que a gente tem um gosto que está bom, claro. Isso é mais bem um costume, que a gente não estuda que não para, de Neyman, com a nossa lanta, e nós estamos acostumados a mirar o auto correr rex e cair na corchão, e os estúdios links. Que a gente, a roupa de nós, é um costume, que quase não se quer com a lei. Como organização, como o Bahia paga a situação aqui? Bom, nós temos deliberação, o qual que nós como organização está sendo, nós falamos foi em 2010, que me enviou a inquietude, que eu vim, que eu vim, que eu vim mencionar sobre algo de estudo, já não se passa de engaba, que me enviou a emoção, que eu fiz para o meu trabalho, que eu não mais tanto, que eu senti com o povo automobilista, que eu senti de maneira que eu excluí o tráfico. O tráfico está para Turene. Turene tem dever de comportar debido maneira lei de tráfego de visa. Então, a escolha de veículo, seja um bicycle, seja um motor fixo, auto, ofrir um burrico, está a decidir a liberdade como de mobilizar o mesmo tráfego. Nós temos dever de manter nos mesmos turnos e regras de tráfego. O estatuto de visa que nós estamos saindo na defesa, agora que tem ameaça, e se nós estamos sendo trovadores com o tigre,
para la casa que hay, si que menos saco que para el otro lado, y si nos que defender seguro, por sombra. Nos tenemos conocimiento de la ley, nos ha tratado en la cutín, nos saco internacionalmente seguro, nos que está en el reino holandés, y el otro lado no está ilegal. El otro right and drive está corriendo en Holanda. Não importa menos, mas não está correndo ilegal. Holanda está correndo mais tranquilo que são de nós. Que mente não está correndo na Holanda, auto right hand drive está correndo na América e auto left hand drive está correndo na Japão também. Que mente estir não está problema. Nossa creia e sentimento é através de anos, pessoal, vai estar um costume de uma visa, nós estamos lá também assim, mas não está contra a lei. Está bom para isso aí, está claro, e está para isso aí, não pode correr. Nós acabamos de escutar inquietude de pessoas que têm auto mal controle. A mim, também tem uma carreira. Para CBA, é notícia, Surrealma Miguel. E a teste dia está correndo perfeitamente bom, mas okay, cada um de Kiko of Kong não comportado em tráfico, esse aí está para não me esquentar, logicamente. Mas tá tinha, entre outras, reação de parlamentário Jean Cleopa, tá tinha outro nome também, a reacionário em particular, data que também se começou a abrir investigação, a revisar que foi um dia tópico que também não se vai pedir esse grato com ele, com nós, invitado. Pero vamos para algum espaço, para um espaço comercial. Agora nós também, Coffee Notícias, está continuando. É também interessantíssimo. Vamos lá, minha comida. Jesus, te mais.